família, tudo bom? Tô indo lá na RL Motos agora para fazer troca de óleo e a checagem de apertos, né? Checagem geral na moto, para ver como é que tá, nível do óleo, se desceu. Antes de tirar, também na hora de tirar o óleo, vou pedir para eles darem uma olhada na condição do óleo. E eles, vou pedir para eles darem uma olhada também na compressão do motor. E também, como eu falei, reaperto, se houver necessidade. E aí vou relatar tudo para vocês, juntamente com o Dan e o Rafa, da RL. Ontem, quando eu cheguei, eu já mandei mensagem pro pessoal da Royal Enfield Campinas. Eles estavam me acompanhando e mandei uma mensagem para toda a equipe de manutenção, os mecânicos, para o Wender, para o Léo, para o Fernando, e mandei mensagem de agradecimento e também relatando, eles estavam acompanhando, né, mas relatando que a viagem foi tranquila, foi tudo bem com a viagem, não tive nenhum problema, a não ser aqueles 10 km que eu falei para vocês de gasolina adulterada. E que realmente a moto, ela não gosta de gasolina ruim. Ela é sensível à gasolina ruim. Eu já tive uma moto assim, que era a Bandit. A Bandidona 1200. Quando colocava a gasolina ruim, ela na hora ela reclamava. Ela não funcionava bem. E eu já tive problemas seríssimos. Só não fiquei na rua, porque ela é guerreira. Mas a mesma falha que eu tive com essa aqui, eu tive com a Bandidona, mas não foi em rodovia, foi na cidade. Mas lembrando, a única situação que eu tive foi quando abasteci num posto antes de Salinas, em Minas Gerais, e subi a serra. E aí por 10 km ela reclamou da gasolina. Para vocês terem ideia de como é que tá o motor, bem amaciadinho, já tá com quase 3.000 km a moto. Tá com 2.917. Eu devo fazer 3.000 km hoje ainda. E eu só dou uma leve acelerada e ela vai. Então tá muito bem amaciada a moto. Ela tá mais leve também, ela foi amaciada com peso em viagem. Eu particularmente gosto muito de amaciar minhas motos em viagem. Eu já fiz isso com as três últimas, né? A Chiquinha, tenho feito isso rodando aqui na linha verde e na cidade. A Vestron eu também fiz isso indo para Aracaju, rodovia. E essa aqui, que na minha opinião vai ser o melhor amaciamento das três, porque foi 100% rodovia. Primeiro com o Rick, depois comigo, indo lá pro rancho da moto. E depois com essa viagem de Campinas a Salvador. Lembrando que eu fiz a viagem de Campinas a Salvador em 3 dias. Eu saí de Campinas, fizemos a primeira parada no posto Serradão, que eu não me recordo agora a região, mas é Minas Gerais, fica a 150 quilômetros de Montes Claros. Depois a gente parou em Vitória da Conquista e Vitória da Conquista Salvador. Foi bem rapidinho de Vitória da Conquista pra cá. Chegamos ontem, sexta-feira, hoje é sábado. Sexta-feira chegamos às 13 horas. A gente parou no caminho, tomou café. A gente fez uma viagem muito tranquila. Repetindo, graças aos caminhoneiros, a nossa viagem foi muito tranquila porque a gente teve apoio de todos os caminhoneiros. Todos. Todos deram apoio pra gente, protegendo e abrindo espaço, né, caminho pra gente. E eu sou muito grato. E a partir desse momento, eu sempre falei isso, tá? Mas a partir dessa última viagem, eu vou fazer uma campanha de conscientização de todos, pra que todos vocês enxerguem os caminhoneiros como anjos da guarda dos motociclistas. Essa é uma campanha pessoal minha. Primeiro porque eu sou fã dos caminhoneiros, sempre fui, meu sonho de criança era ser caminhoneiro. Acho que um dia eu vou realizar.
E depois que eu me tornei motociclista, e vocês aqui no canal viram, acho que nenhuma viagem durante esses anos do canal, exatamente pela minha profissão, pelo compromisso que eu tinha com a empresa e a falta de tempo mesmo. Agora que eu tô focado 100% no canal, eu vou poder viajar mais, então vocês vão acompanhar mais viagens. Eu já viajei muito mesmo, principalmente de Cajivão. Já viajei de Boa de Dona, já fiz viagem longa, viagem curta. Então eu tenho experiência em estrada e eu sempre enxerguei os caminhoneiros dessa forma, porque eu sempre viajei sozinho. Dessa vez eu viajei com o Rodolfo, que foi um grande parceiro de viagem, grande amigo, protetor meu também, um cara que me protegeu muito, porque ele estava com a moto mais potente, então ele me protegia bastante. E agora que eu tenho um canal e que eu estou viajando mais, então eu quero divulgar cada vez mais os caminhoneiros como nossos protetores e mudar um pouco a ideia de que o caminhoneiro pode ser um vilão. Que eu nunca enxerguei dessa forma, tá, gente? Eu nunca enxerguei o caminhoneiro como um vilão das estradas. Muito pelo contrário. Ontem eu estava conversando com meu querido amigo Carlos Henrique. E tava falando com o Carlos exatamente isso. Ontem, ele é caminhoneiro, e eu tava comentando de toda a boa experiência que eu tive, os caminhoneiros preocupados com o nosso bem-estar, o meu e do Rodolfo, passando rádio para os caminhoneiros da frente para poder liberar a gente, para poder proteger-nos. E eu quero que vocês tenham uma consciência de que caminhoneiro é um anjo da guarda da gente. Eles protegem. Eles não estão para atrapalhar, muito pelo contrário. Eles sabem que a gente é menor e tá desprotegido, bem mais do que um carro, e que dá para eles chegarem um pouquinho para o lado e proteger a gente. Foi o que aconteceu. Então a viagem ontem, minha mãe que estava acompanhando ponto a ponto, né, pelo mapa, e os familiares também viram que a viagem foi bem rápida, foi uma viagem super tranquila. E isso 100% pelos caminhoneiros, tá? Se não fossem por eles, a gente teria feito uma viagem mais longa, mais desgastante. Então é isso, quando vocês viajarem de moto, cumprimentem os caminhoneiros, façam cumprimento, tenham bom senso, tenham empatia de entender quando eles fizerem uma ultrapassagem e eles enxergarem vocês e fizerem a ultrapassagem, deem espaço para eles, chega um pouquinho mais para o lado, para a direita, próximo ao acostamento, não precisa ir para o acostamento, chega só um pouquinho para o lado, eles vão fazer a ultrapassagem no caminhão e vão passar por vocês, cumprimentem eles. Quando eles fizerem isso, não é porque eles querem matar o motociclista, não, é porque eles estão pegando embalo para subir a ladeira ou outra coisa, ou para um embalo para poder ultrapassar o caminhão da frente. Não é para matar ninguém, não, tá, gente? A gente tem que ter empatia. Então, eu e o Rodolfo, a gente fazia isso muitas vezes, porque a gente via os caminhoneiros ultrapassando, a gente dava jogo de luz, eles também davam, tipo assim, ó, eu tô enxergando você, você tá me enxergando. Beleza, pode vir. Aí o Rodolfo sinalizava, pode vir. Aí a gente encostava um pouquinho pra direita, eles faziam ultrapassagem. E isso foi tranquilo, aconteceu diversas vezes. Quem assiste canal de caminhoneiro aqui, como eu assisto, sabe o que eu tô falando. Minas Gerais, isso é uma prática muito comum. E vocês que não têm ainda experiência de estrada, acompanhem canais de caminhoneiros, que vocês vão entender. E acompanhem aqui o canal, que eu vou estar sempre dando essas dicas. Acompanhem o canal do Guga Dias. O Guga é um viajante de extrema experiência, e eu tenho certeza que ele também vai dar muita dica em relação a isso, aos caminhoneiros, e quantos caminhoneiros são nossos parceiros. Enfim, tô indo agora na RL, vocês vão acompanhar agora. Não vou dizer em detalhes, tá, gente? Porque a RL tá cheia e eu não vou poder ficar filmando passo a passo do que vai acontecer. Eu vou mostrar alguns takes da moto sendo analisada e depois eu vou colocar o Dan para dar o parecer dele do que ele viu na moto, do que achou e do que foi corrigido ou que não. Enfim, tudo será relatado, tá, gente? Tudo, absolutamente tudo com transparência. Valeu? Então acompanha aí. Agora com essas duas malas aqui, eu tenho que ter um pouco mais de prudência aqui no trânsito, porque eu ainda estou me acostumando com essas malas. Essas malas, elas ficam um pouco mais elas deixam a moto um pouco mais parruda. Deixa eu até olhar. Geralmente malas laterais, você estima que fica até o guidão, né? Mas essas aqui, elas estão um pouquinho mais largas, e eu prefiro até assim, porque dá uma folga maior para o banco de trás, até para o passageiro.
Mas é só ter um pouco mais de paciência, cautela durante o trajeto urbano. Bora ver se eu consigo. Se não conseguir no final de setembro, porque no dia 6 de outubro é meu aniversário, eu tenho que estar aqui. Mas eu quero ver se eu vejo meu João antes disso ou um pouco depois do meu aniversário. Bora ver. Mas eu já tô aproveitando o embalo dessas viagens para fazer logo, pra botar essa moto para rodar. Minha meta é chegar aos 10 mil quilômetros até o final do ano, até dezembro, hein? Vamos bater essa meta. Ah, deixa eu dar um feedback pra vocês. Essa moto no meio urbano é uma delícia. Vocês estão vendo que eu tô em quarta marcha aqui. Reduzi muito pouco. Eu tava em quinta e quarta só. Acho que eu botei só a terceira. Agora quando eu tive que dar uma diminuída. Por exemplo, aqui eu tô em terceira. Eu vou subir. Como eu vou ter que frear, vou ter que botar aqui a segunda. Essa moto é pesada, tá, pessoal? Pra quem é muito baixinho, dá. Tipo, até 1,70m eu recomendo. Mas tem que ter habilidade, porque ela é pesada. Então, se uma moto dessa morre numa curva, e se você não tiver habilidade e hábito de pilotar moto grande, você cai. Porque ela dá um tranco legal. Pelo fato dela ser alta, tudo bem que a altura em relação ao solo não é muita coisa, mas é uma moto alta. Ela me lembra muito a XLX 350. Muito mesmo. Até o som do motor ela me lembra muito. Mas é uma moto que tem que estar esperto. Se deixar ela morrer, ela dá um trancão. E aí se você não tiver habilidade e força na perna, você derruba ela fácil. Então é uma moto, de certa forma, não é para iniciantes não. Eu não recomendo essa moto para quem não tem experiência nenhuma em moto, não recomendo não. Se bem que meu amigo Bruno, mas também meu amigo Bruno Ferrari, ele é gigante, né? Bruno pegou essa como primeira moto. Não é nem pela questão da cilindrada, tá, gente? Porque essa moto equivale a uma moto de 250. Pro Bruno foi a primeira moto, mas o Bruno é gigante. O Bruno tem quase 2 metros de altura. Então essa moto aqui pra ele é um velocípede, bem pequenininha. Não é, Bruno? Beijo. Mas se você é baixinho, eu não recomendo não. Essa moto é pesada e alta. Pra você que tem 1,70m, eu acho que você tem que ter um pouco mais de experiência. Mas pra você que já tem uma certa experiência, pelo menos em pilotar algum tipo de moto maior, vale a pena, tá? Mas calma, vale a pena depois que eu der o ok dessa moto, tá, gente? Não é que eu tô dando ok ainda não. Eu só vou fazer a primeira avaliação com 5 mil e eu pretendo até os 10 mil já ter uma ideia legal aí se vale a pena ou não. Mas eu vou fazer o meu primeiro review dessa moto com 5 mil km. Não é que eu tô indicando ainda não, por favor, tá, gente? Muitos de vocês têm perguntado se eu tô satisfeito. Sim, estou satisfeito. Tô satisfeito com a moto, até o momento sim. Mas tá muito cedo, 3 mil quilômetros é muito cedo pra eu dizer, pode comprar. Não mesmo, essa moto já tive relatos aí dessa moto trincando ou queimando junto, quer que seja. No linguajar é trincar cabeçote, tá? A gente fala assim, vocês entendem. Pode ser queima de junto ou trinca de cabeçote. É o linguajar. É o popular, trinca. Já ouvi relatos de trincar com 2 mil, 3 mil, 5 mil, 10 mil. A do Rick trincou com 20. Então a gente tem que estar bem. Eu tenho que ser muito responsável para poder indicar essa moto e fazer todas as observações necessárias para que você possa investir o valor de uma moto dessa aqui. Fazer a compra de uma moto dessa. Investir não, fazer o gasto, né, de uma moto dessa. Sabendo de todas as situações que essa moto pode ocasionar e todas as situações positivas também. Vamos lá, estamos pertinho já da RL. Aqui é o bairro de Itinga, em Lauro de Freitas. Será que eu consigo entrar? Diz que hoje está cheio lá. Vamos ver.
Ixi, uma moto do chão aí, ó. Bota onde? Aqui sim. Vocês são desarmador? Ah, oh, quem tá aí eu não vi. Cara, eu vi sua moto, mas eu não te reconheci. Falei, ó, a moto do chão aí. Pô, melhor impossível. Pessoal, já já a gente volta. Ó quem tá aí, ó. Chandler Vaz. E a moto nova dele, ó. Já já eu mostro pra vocês.